Oi, bom dia pessoal. Estou mandando esse vídeo aqui para o notícia da cidade aqui. É porque a respeito do fake news que colocaram no notícia 24 horas. Cara, de notícia 24 horas. Colocaram que eu tenho espancado a minha esposa Mariana. Tá lá a foto lá que eu sou traficante. Tô foragido, só sendo mentira, entendeu? Sou Edmilson Marinho, de Santana, trabalha há muito tempo aqui no ramo de viagem. Até aqui dentro de Juazeiro, né? Com cobrança. Aí o que acontece? Botaram essa fake news lá dizendo que eu tinha espancado minha mulher, ela tava no hospital regional. Tava foragido. Apenas mentira, ela tá aqui, ó. Tá vendo? Tá bem aqui que ela é Mariana, né, Mariana? Meu nome é Mariana, esposa de Edmilson. Por que colocaram aí o fake news aí, sendo que meu esposo era traficante e que ele tinha me espancado, que eu estava no hospital regional, sendo que isso tudo é mentira. Eu estou aqui em casa bem, com ele, com meus filhos. Aí eu peço para quem colocou isso aí, que a gente sabe quem foi, para tirar, entendeu? Que está prejudicando uma família de bem, entendeu? Aí tira isso aí, que não dá certo, né? Eu tô botando aqui pro pessoal da notícia da cidade, né? Deve fazer uma reportagem comigo, tudo bem. Tô mandando aqui que eu tinha mandado um vídeo, aí mandaram colocar no horizontal, né? Tô mandando aqui pra esclarecer, né? Que passa na televisão, divulga, todo mundo fica sabendo, né? E eu tô passando pelo, por não ser um elemento, traficante, como é que se diz? Assaltante, tudo aí. Espanquei minha mulher, ela tá no regional, tô foragido, sou elemento de alta periculosidade, aí tô mandando aí para o pessoal do outro da cidade. E Obrigado aí pela. meu esposo é um homem de bem, trabalhador, entendeu? Dedicado à família. Então, quem colocou aí, tirei, por favor. Obrigada. Obrigado ao pessoal do Carida, do Notícias da Cidade, viu? Nada aí que. Dê uma força aí, por favor.